Futebol é na Super. 63 anos no coração do povo. Galera, conferindo comigo, tempo de jogo no Mangueirão. Descida perigosa ali do jogador, que é o Rafael. Meteu ali no ataque, vai marcar a batida e o gol. Avistão, o melhor preço à vista, na esquina da economia. Manuel Barata com Padre Eutíquio.